ao coração de Jesus. Com alegria, queremos celebrar a solenidade do Sagrado Coração de Jesus. O coração de Jesus sempre se voltou para o cuidado e o amor sem medida para a humanidade. Celebrando a solenidade da Santíssima Trindade, bendigamos a Deus que é Pai, Filho e Espírito Santo. Sintamos-nos todos amados e acolhidos pela Trindade Santa, que nos chama a viver na concórdia e na paz, e com a qual queremos estabelecer vida e comunhão de vida. Vamos ficar de pé, com muita alegria, vamos receber o nosso celebrante e seus auxiliares, e a bandeira do Sagrado Coração de Jesus, para bem assim celebrarmos com o canto de entrada. Thank you.
compaixão de nós, purifique os nossos pecados e celebrasse, e pela celebração desta Eucaristia, nos torne dignos da mesa do seu reino. Amém. Louvaremos cantando o Glória. E este invocou o nome do Senhor.
Enquanto o Senhor passava diante dele, Moisés gritou: Senhor, Senhor, Deus misericordioso e clemente, paciente, rico em bondade e fiel. Imediatamente, Moisés curvou-se até o chão e, prostrado por terra, disse: Senhor, se é verdade que gozo de teu favor, peço-te, caminha conosco. Embora este seja um povo de cabeça dura, perdoa nossas culpas e nossos pecados e acolhe-nos como propriedade tua. Palavra do Senhor. Graças a Deus. A
graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Nessa expressão, meus irmãos e minhas irmãs, nós contemplamos, nós adoramos, nós tornamos presente a Santíssima Trindade, o mistério da Santíssima Trindade. Portanto, as três pessoas são invocadas na mesma linha de divindade, de dignidade. Uma não diminui a outra e a outra não é diminuída por nenhuma delas, porque as três pessoas formam uma única divindade, um só Deus em três pessoas distintas, invocadas, suplicadas, imploradas, porque enquanto Deus é Pai, Ele cria os homens e as mulheres. Enquanto Deus é Pai, Ele cria toda a natureza. Enquanto Ele é Deus Pai, Ele cria tudo quanto existe, os céus e a terra. Enquanto Ele é Deus Filho, Ele salva toda a humanidade. E, portanto, Ele é a graça, Ele é o dom, é a gratuidade. Ele é o puro receber tudo de Deus e o tudo dar à humanidade para que todos nós pudéssemos ter vida e vida em plenitude. Enquanto Ele é o Deus Espírito Santo, Ele é o Deus amor, é o Deus fortalecedor, é o Deus inspirador, é o Deus capacitador, é o Deus auxiliador, é o Deus consolador nas nossas aflições, nas nossas tristezas, nas nossas angústias. Ele é o Deus misericordioso, é o Deus zeloso, é o Deus compassivo, é o Deus paciente, é o Deus sempre presente na história da humanidade, como nós acabamos de ouvir na primeira leitura. Os atributos de Deus, os nomes de Deus pelos quais Moisés invoca a presença de Deus. Olhai no, na vossa folhinha, podem pegar na vossa folhinha na primeira leitura, a primeira aclamação, o primeiro chamado que Deus faz, que Moisés faz. Primeiro, Moisés sobe até a montanha para falar com Deus, suplicar a Deus. Mas antes dele suplicar a Deus, ele reconhece para quem é esse Deus a quem ele vai invocar. Aqueles que encontraram a parte onde Moisés fala sobre Deus, leia o que está escrito lá. Senhor, Senhor, Deus misericordioso, grande. Isso. É. Vamos lá, fale todos alto. Paciente, rico em bondade e fiel. Isso. Sois o Deus misericordioso, mas clemente, paciente, rico em bondade e fiel. Isso significa que Moisés, olhando para Deus, reconhece isso tudo. E então, para quem é que nós vamos apresentar as nossas feridas, se não é esse Deus que é misericordioso, esse Deus que é cheio de bondade, esse Deus que é fiel, esse Deus que jamais nos abandona, esse Deus que está sempre atencioso, atento às nossas reclamações, no bom sentido da palavra. Esse Deus que está sempre atento às nossas dores, às nossas dificuldades, aos nossos problemas. Esse Deus que se alegra quando nós estamos alegres. Esse Deus que chora quando nós choramos. Esse Deus que não desiste em cada um de nós. E então Moisés, depois de ter reconhecido isso, dobra os seus joelhos. Prostrando-se, Moisés começa a suplicar. A outra parte aí do texto. Caminha. Caminha conosco. Vamos lá, leiam todos juntos. Caminha. Caminha conosco, embora este seja um povo de cabeça dura. Perdoa nossas culpas e nossos pecados, e acolhe-nos como propriedade tua. Moisés, reconhece que todos nós somos propriedade do Senhor. Não existe outro Deus a quem nós possamos invocar, senão o Deus misericordioso,
rico em bondade, o Deus fiel. Se você e eu pedirmos, Senhor, por favor, caminhe no nosso meio. Senhor, venha conosco. Senhor, não desista da gente. É verdade que muitas vezes nós ficamos doentes. É verdade que muitas vezes nós ficamos desanimados. É verdade que muitas vezes nós fugimos, saímos da casinha. Muitas vezes nós fugimos da casinha, saímos da casinha. Mas não desista da gente. Caminhe conosco. Venha. Nós estamos implorando, por favor. Nós somos de cabeça dura. Ah, este homem de cabeça dura, não aprende. Ah, esta filha não aprende, não escuta. Moisés reconhece isso e diz, Senhor, caminhe conosco, porque nós somos teus filhos. Nós somos tuas filhas, nós somos tua propriedade. Então o Senhor escuta a nossa voz. Ele escutou tanto a nossa voz, que Ele nos enviou o Seu Filho por amor. Não para condenar o mundo, mas para salvar o mundo, para que o mundo tenha vida e a tenha em plenitude. E quem é este Filho? Este Filho é Jesus Cristo. Este Filho, Sagrado Coração de Jesus, fonte de graça e de luz. Todos aqueles que abrem o seu coração para o coração de Jesus, o coração manso e humilde, esses encontrarão alívio. Disse Jesus, vinde a mim, todos vós que estáis cansados, tomai o meu jugo sobre vós e aprendei de mim que sou manso e humilde de coração e encontrareis a alívio, encontrareis a salvação. Todos aqueles que recebem Jesus, todos aqueles que acreditam em Jesus, não serão condenados. Estes terão a vida eterna, porque Deus não enviou ao mundo o seu Filho para condená-lo, mas Deus enviou ao mundo o seu Filho para que o mundo seja salvo por ele. E ele é fiel, e ele jamais desistirá da aliança que estabeleceu conosco, porque nós somos sua propriedade. Alegrai-vos, exultai, diz a segunda leitura, porque porque com a vinda de Jesus Cristo, nós alcançamos a graça, nos alcançamos graças sobre graças. Mas a vinda de Jesus Cristo nos faz olhar o quanto Deus é amor. O quanto o amor de Deus se tornou carne entre nós, graças à revelação do Espírito Santo. Talau a pomba, que significa a presença fortalecedora, a presença consoladora, a presença auxiliadora, a presença aconselhadora, porque o Espírito Santo, com seus dons, os sete dons, piedade, sabedoria, ciência, entendimento, conselho, temor de Deus, ele faz com que nós tenhamos a mente aberta, o coração aberto, para entender o mistério do Deus que cria, do Deus que salva, do Deus que vivifica, ou seja, o Deus uno e trino, que a torto e a direito, ele escreve direito nas linhas tortas da nossa própria vida. Somos de cabeça dura, somos pecadores, somos frágeis, mas venha, caminhe conosco, Senhor, porque nós somos a tua propriedade. Abandone-se nas mãos de Deus. Deixe-se pastorear por Ele. Deixe-se governar por Ele. Deixe-se iluminar por Ele. Deixe-se aconselhar por Ele. Deixe-se fortalecer por Ele. Deixe-se ser ensinado por Ele. Feche um pouquinho seus olhos e fala no silêncio do seu coração. Diga, Senhor, eu me prostro aos vossos pés. Eu vos suplico que venha caminhar comigo na minha casa, na minha família, no meu lar, no meu emprego, nos meus relacionamentos. Sou fraco, muitas vezes desanimo, mas eu confio em vós e eu sei que vós não me abandonareis e não me desamparareis, porque eu sou vosso, sou a vossa propriedade.
Creio em Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentada à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Irmãos e irmãs, em honra da Trindade Santa, apresentemos confiantes as nossas preces a Deus, dizendo: Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Tornai, Senhor, os ministros ordenados eleitos da Igreja, fecundos na misericórdia e no amor, vos pedimos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ajudai as comunidades cristãs a ser, no dia a dia, reflexos de vossa bondade, paciência, fidelidade, vos pedimos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Concedei que o Espírito da Verdade permaneça conosco e nos ensine o caminho da justiça e da paz, vos pedimos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Enviai operários para a vossa messe, a fim de que anuncie aos povos o Evangelho, vos pedimos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Fazei que o esporte contribua para a superação dos conflitos e favoreça a fraternidade e o crescimento humano, vos pedimos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Que o nosso dízimo seja um compromisso fiel, permanente e sincero, assumido perante a Igreja com alegria, gratidão e responsabilidade, vos pedimos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. O Sagrado Coração de Jesus nos ajude a crescer na fé, para que sempre vivamos com alegria dentro do apostolado, a nossa vocação, vos pedimos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Concluamos as preces rezando todos juntos. Glória ao Pai, que por seu poder nos criou a sua imagem e semelhança. Glória ao Filho, que por amor nos liberta das frustrações e nos abriu as portas do céu. Glória ao Espírito Santo, que por sua misericórdia nos santifica e acompanha a sua Igreja. Amém. Isso nos significa a gratidão, porque Deus, por amor, nos escolheu e nos chamou à vida. Deus nos deu uma família, Deus nos deu um lar, Deus nos deu uma casa, nos deu um carro, nos deu um emprego, nos deu o pai, nos deu a mãe, nos deu tudo aquilo que nós somos. E então, em sinal de gratidão, do pouco ou do muito que nós temos, tiramos alguma quantia e dizemos: isso eu lhe devolvo, como sinal do meu agradecimento. Juntos rezemos a oração do dizimista. Recebei, Senhor, o nosso Cristo, não é esmola porque não sou exigente, não é uma simples contribuição porque não precisais dela. Essa importância representa, Senhor, o nosso reconhecimento, amor e participação na vida da comunidade, pois o que temos recebemos de vós. Amém. Liturgia Eucarística. Na Eucaristia, damos graças ao Pai por Cristo, nosso Espírito, pelas maravilhas da criação e, principalmente, pelo seu plano de salvação que continuamente nos reúne
e atua em nossa vida. Vamos vir fazer a nossa oferta com o canto. Sacrifício perfeito. Santificai e reuni o vosso povo. Por
isso nós vos suplicamos, santificado pelo Espírito Santo, as oferendas que vos apresentamos, para serem consagradas, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Amém, que essa entregue, sendo com seus apóstolos, Jesus tomou um pão, deu graças, o partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, um fim da ceia, com o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazer isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Salvador do mundo, salvai-nos. Vós que nos libertastes pela cruz e ressurreição. Celebrando agora, Pai, a memória do vosso Filho, a sua paixão no sábado, da sua gloriosa ressurreição, e de sua ascensão ao céu, e enquanto esperamos a sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oferenda da vossa Igreja, reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco, e concedei que, alimentado-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos. A Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, os vossos apóstolos e mártires, São Pedro, apóstolo, e todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. Agora nós suplicamos ao Pai que este sacrifício da nossa reconciliação esteja a paz e a salvação do mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja enquanto caminha neste mundo, vosso servo Papa Francisco, o nosso Bispo João Francisco, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Pedei as preces da nossa família, da vossa família que está aqui reunida na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas, dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida. De modo muito especial, o nosso irmão que hoje está sendo foi internado. Sim. E todos que morreram na vossa amizade. Unidos a eles, esperamos também nós saciarmos eternamente a vossa glória. Por Cristo nosso Senhor. A todos saciai com vossa glória. Ele dá ao mundo todo bem e toda graça. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Fiéis aos ensinamentos do nosso Salvador, guiados pelo Espírito Santo, o Espírito de Jesus, iluminados pela sabedoria do Evangelho, ousamos dizer: Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dê-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto vem da esperança, aguardamos a vinda de Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não lhes os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade,
Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Deus não enviou ao mundo seu Filho para condenar o mundo, mas para que o mundo seja salvo por ele. Todo aquele que crê tem a vida eterna. Porque eis entre nós Jesus, o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Vamos vir ao encontro de Jesus ressuscitado na Santa Hóstia consagrada com o canto de entrada, de comunhão. Thank you.
Deus. Possa valer-nos, Senhor nosso Deus, a comunhão no vosso sacramento, ao proclamarmos nossa fé na Trindade eterna e santa e na sua indivisível unidade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amor sem fim, por ninguém.
toda glória e eterno louvor. Tão grande se faz tão pequeno.